dia, sabadão. Hoje é dia 4 de fevereiro de 2023. Muita chuva, Lucas do Rio Verde. Hoje já deve ter chovido os seus 100 milímetros essa noite aí, viu? Depois de chuva. Aí, ó. Água. Mas chuva é bom, né? Aí, ó, drenagem de água aí. Muita chuva. Vamos ver se dá pra trabalhar hoje. Beleza? Bom dia pra vocês aí. Olha, ó, vazante de água aí, ó, tá tudo transbordando. Ali é a estrada que vai pra... Aquela escala que tá passando ali é a estrada aqui principal, que vai pro sentido Sadia. E aqui eu tô indo pro centro. Peguei uma estrada... um anel, né? Rodanel. E aí eu não passo pelo centro, eu vou por fora da cidade. Aqui é os armazéns, onde eu tô passando, tem uns caminhões aqui, tem armazém, aqui tem ADM, tem outra empresa ali, parece que não tô me recordando qual que é. Mas era o Vetril uma vez. Ali pra cá tá o Industrial 1, e daí tem até o 5. E aqui tá a parte da Armazém Cortesia, Popcorn. Outras empresas aqui, Serenge ali, ó. Tem Calha Santos, Metalúrgica Santos, tem outras, bastante coisa pra cá, Eletrolucas. Aí a DM aqui, ó. Ali nós vamos chegar no viaduto agora não. Ah não, tem outra rotatória. Ali é Bung. Poxa, é do Alemão. Ali a Coalve, aqueles caminhões estão esperando na fila pra Coalve. Aqui é uma rotatória perigosa. Aqui é uma rotatória que tem 1, 2, 3, 4, 5 saídas aqui. Então às vezes se cruza uma direção com a outra aqui. Pra lá vai pro Industrial, pra cá vai pra Sadia. De onde eu vim vem também sentido a Sadia, né? Borracharia ambulante que ela comprou. Borracharia móvel. Fila aqui de caminhão tá esperando a Coalve. Semana retrasada amanheceu um cara morto aí embaixo desse caminhão. Ali tá o viaduto. É BR-163. Hoje é sábado, né? Hoje tá mais parado a cidade. Todo sábado é assim, bem tranquilo. Parece que a BR tá bloqueada porque tá passando caminhão lá por baixo lá, ó. Os caminhões estão passando lá por baixo. Aqui em cima do viaduto não tá passando nada. Parece que ela tá bloqueada. Aqui descemos na Avenida Mato Grosso aqui. Ali, ó, fila de caminhão lá. Acho que tá bloqueado, hein? Acho que tá bloqueada a estrada aí, a BR. Sempre ela é bloqueada, tem ali o acesso de segunda opção para passar para sentido Sinop Sorriso. Esse semáforo aqui que eu passei é Rio Grande do Sul. Esse aqui já é a Avenida Paraná, Mato Grosso com a Avenida Paraná aqui.
Aqui é o Banco do Bradesco, Sicredi, a primeira praça dos imigrantes. O lago está mais à esquerda aqui, o lago Hernani Machado está mais à esquerda. Aí tem outro lago Harry Miller lá, sentido desse tamanho aqui. Brasil aqui. Ali em cima passei uma Martinello também, outras lojas de. Aqui é o Parque Ecológico aqui, ó. Nessa mata aqui embaixo aqui, ó. Olha, ó. Portão dela aqui, portão do Parque Ecológico. E aqui também tem um portão. Aqui dentro tem uma trilha. Deve dar 2,5 km, 3 km a 4 km de trilha. Estamos indo pro meu serviço. Ver como é que tá a situação lá. Dá pra trabalhar hoje ou não? Tem gente lá. Mas tá, beleza. Bom dia pra vocês aí. Meu serviço, vocês estão com andando aí. É isso aqui. Beleza, pessoal? Bom dia pra vocês aí, pra todo mundo aí.